Sejam bem-vindos ao Arquitetando dessa semana. E conforme eu falei a semana passada, estou aqui novamente na Dutotec, trazendo novidades e trazendo coisa boa. E nada melhor que o Rafael poder nos explicar um pouquinho dos produtos, né, Rafael? Hoje nós vamos falar, gente, da linha da Dutotec, que é aquela linha bem industrial, que é aquela linha mais voltada para o engenheiro eletricista, para o engenheiro e para o arquiteto, né, Rafael? Isso aí. Então o Rafael vai poder nos explicar o conceito, né, dessa linha, né, Rafael? Porque a Dutotec, afinal, a Dutotec nasceu dessa linha aqui, né? Nasceu aqui. Bom, a Dutotec nasceu há 34 anos atrás, num projeto da Caixa Econômica Federal, onde foi especificado alumínio extrudado. Então nós temos uma canaleta conhecida como não saltar a tampa. Como a Graça disse muito bem, ele está muito paralelo ao formador de opinião. Então ela tem, dentro de suas grandes vantagens, a parte de flexibilidade de layout, um alto valor agregado por ser alumínio, então isso aqui, o dia que for jogar fora ainda vale dinheiro. Nossa, que bacana, né, Rafael? E cerca aí de... E durável, gente! Isso quer dizer que é um produto muito durável. Sim. Em termos de canaleta hoje, qual é o grande concorrente hoje nossa aí? A canaleta de PVC, né? Então o profissional instalador hoje, ele tem fugido disso aí, as normas técnicas têm fugido disso aí. Levem cabos, então, tanto de cabeamento estruturado quanto elétrico, por parede e piso, utilizando, eu acho, o melhor sistema do Brasil hoje. Líder nacional no segmento de canaletas. Isso aí. E outra coisa, tá, gente? Todos esses produtos aqui da Dutotec é muito voltado para o setor corporativo, tá? Para grandes escritórios, bancos, supermercados, shopping center. E nós já comentamos no programa passado que o arquiteto, o engenheiro eletricista, ele manda um projeto para a Dutotec e a Dutotec dimensiona. Então todo esse dimensionamento é feito através dessas canaletas. Gente, são canaletas lindíssimas, que elas são, ao mesmo tempo que ela resolve o problema da fiação, ela ainda é esteticamente bonita. E outra coisa assim que eu ia te perguntar, essas cores, tá? A padronagem dessas canaletas, para canaleta que vai ficar aparente, ela também segue aquelas cores, três cores mais usuais? Sim. Que é o branco, o cinza e o cromado? Isso é uma questão muito cultural, né? A canaleta Dutotec hoje ela vende na América do Sul, praticamente todos os países, com a extensão agora para os Estados Unidos. No Brasil, por característica, 80% do produto roda-se branco. Normativamente a cor é cinza. Então, assim, praticamente toda a linha nessas cores. Mas a Dutotec tem a característica de personalizar, de customizar o produto. Então já saiu em distintas cores aí, tanto a parte do alumínio extrudado quanto a parte dos acessórios. E outra coisa, olha só, gente. Muito interessante usar os produtos da Dutotec. Se você tem um apartamento, tá? Comprou um apartamento que as paredes são todas bloco estrutural, que não é possível fazer nenhuma furação no bloco, porque não é permitido, né? Um conselho, usa as canaletas aparentes da Dutotec, que fica super bonito. E vamos supor, Rafael, eu como arquiteta, já tô pensando já como arquiteta, né? Peguei um empreendimento que eu não posso furar a parede. Vou usar as canaletas lá da Dutotec. Eu posso, Rafael, pintar essas canaletas se eu quiser deixar da cor da parede ou não posso pintar? Pode. Isso é um material aí, alumínio extrudado, conforme eu te comentei. Aí até a orientação a gente fornecer ele sem a pintura, que é uma codificação que a gente tem. Ah, que bacana, gente. Então sem a pintura nós podemos... Aí a pintura esmalte normal. Claro. A gente aqui, obviamente, industrialmente pintamos com pintura eletrostática, mas pode ser pintado até com spray. Interessantíssimo, Rafael. E aqui a gente vai mostrar nas imagens, ó, o sistema de tomadas de piso. Aqui a parte de caixas de piso, como a Graça comentou bem, tanto para piso concretado quanto para piso elevado. Hoje existe uma tendência muito grande na parte principalmente corporativa, shopping, sistema bancário, com sistema corporativo. A Dutotec possui cerca de 12 soluções de caixa de piso. Ela está nos principais aeroportos, shopping, universidades do Brasil. Nós lançamos aqui, vamos dar ênfase a dois produtos, um mais voltado ao arquiteto, que é a canaleta R40, e um mais para a linha residencial, que é a canaleta Dutotec X. É a primeira canaleta, é o primeiro sistema integrado, sistema X, muito conhecido aí popularmente, em alumínio extrudado. Esse é a tampa não cai. E ele é bem slim mesmo, né? Ele é muito menor, gente, com rodapé, tá?
Rafael, muito obrigada por nos receber essa semana aqui. Okay. Estamos muito felizes de mostrar todos esses produtos para quem nos assiste, porque quem nos assiste gosta de ver coisas bonitas e coisas funcionais. Nem em casa, não, né? Eu tô super em casa. Que cozinha é essa, gente? Pensem numa cozinha bonita e uma cozinha com conceito. E a Shirley vai nos explicar qual é o conceito dessa cozinha. Porque essa cozinha, gente, ela tem todo um acabamento diferenciado. É verdade. O que tu acha, Shirley, de a gente começar lá no início? Lá? Vamos lá? Vem com a gente. Hoje nós vamos falar um pouquinho do estilo provençal. Que é esse estilo aqui, que a gente esculpe, né, direto na madeira, esse acabamento. Então fica muito requintado. Claro. E pra quem é amante do vintage, né, para as pessoas que adoram vintage, é uma cozinha ideal, uma cozinha romântica. Então assim, você vai ter um trabalho de... que nasceu na cidade de Provença, né, na França, o estilo provençal. E a gente trouxe aqui para a Ideli e vamos trazer para sua casa, diretamente da França, esse estilo, para os lares aqui do Rio Grande do Sul e Brasil, né? E outra Brasil coisa, afora. Gente, e outra coisa. Esse é um trabalho todo provençal desenvolvido pela Ideli, porque esse detalhamento aqui somente a Ideli tem, é exclusivo e o melhor, feito para 2018, com toda a tecnologia da chapa, todo recorte, todo trabalhado para a nossa época. E a gente vai mostrar para vocês o diferencial da Ideli. Olha o acabamento interno. Eu fiquei apaixonada quando eu abri essa gaveta. Todos os talheres em inox. Eu dei uma olhada nas ferragens, Shirley, tudo bloom. Tudo bloom. É top dos tops. É top. Então, assim, ó. Produtos pra quem realmente é um público bastante exigente, né? Que busca qualidade em tudo. E outra coisa que eu também fiquei impressionada, gente, aqui, ó. Olha que legal o detalhe. Toda essa cozinha, ela tem iluminação embutida, que é iluminação de LED. Todas as divisórias é em inox, isso faz uma baita de uma diferença. Tudo, olha, gente, com sistema de amortecimento, ó. Vocês viram ali que não precisa fechar, é só dar um toquezinho que ela fecha. Ela fecha. E é seguro para as crianças. Sim. Também, né? Que olha que legal, pensando na praticidade de quem cozinha. Olha que legal esse sistema de abertura. Eu achei fantástico, porque tu imagina uma pessoa que tem uma estatura menor, já não consegue ter alcance de fechar, né? Então aqui, ó, e eu vi que todo aqui, ó, o sistema de dobradiças, tudo bom. Tudo bom. O que existe de melhor no mercado, gente, em ferragem. Shirley, gente, ainda vocês quiseram brincar com essa cozinha, trabalhando num tampo aí de silestone magnífico, né? Lindo, e ficou muito legal. E esse aqui, combinou, gente, super bem. É um silestone com uma cuba esculpida, lindíssima. E aqui fica o sistema de caimento da água. Isso aqui ele remove, né? Você consegue remover e consegue fazer toda a Sim, limpeza. Toda a limpeza. Nossa, assim, ó. Fantástico. É uma cozinha dos sonhos. Essa daqui, gente... pra quem sonha em ter uma cozinha dessa, venha pra Ideli, que aqui você vai realizar os seus sonhos. E outra coisa, convido você que tá nos assistindo, assistindo Arquitetando, que nós ainda continuamos com aquele nosso brinde especial para quem orçou, levou a champanheira. E tem que mencionar que assistiu o quadro Arquitetando com a Graça Brenner. Isso aí. Pra e poder ganhar. E vem aqui conhecer a Shirley também, porque ela é uma amor de pessoa. Ela tá, gente. E assim, ó, continuamos com aqueles descontos especiais, além dos descontos de loja. Para os teus clientes em especial. Sim, ai, viu? Fico bem feliz, tá, gente? Venham conhecer a Ideli.
conhecer toda essa tecnologia, essa modernidade que está ao alcance de todos. A ideia, ela fica localizada na Nilo Peçanha, 2545. Nós temos estacionamento próprio, temos manobrista. E segurança! E o segurança aqui é super gentil, viu, gente? Ele vai até o carro, acompanha. Isso é o diferencial Ideli. Porque Ideli é? Você. Estamos aqui no nosso estúdio, que eu adoro, falando de madeira, com a especialista em madeira, a maior especialista do Rio Grande do Sul em madeira de demolição. E a semana passada nós começamos a falar sobre a madeira do cumaru para o piso. Certo. Reflorestamento de demolição. Isso. Muita coisa legal. E hoje nós vamos mostrar em loco esses pisos aplicados. E a própria Luísa vai nos explicar. Venha comigo fazer um tour pelo estúdio. Luísa, nosso primeiro piso aqui, que eu acho esse piso aqui fantástico, um piso bem rústico, bem esse conceito da natureza, com todos esses veios na madeira. Veja que até os preguinhos, né, graças de onde eles foram arrancados, a gente preservou. Esse é um piso para quem gosta de ambientes cálidos, aconchegantes e despojados. Então a graça toda desse piso seria este aspecto bem original, original, isso. Com frestas, com furinhos, com nozinhos, isso tudo não é defeito. Isso é uma característica que encanta muitas pessoas. Isso. Esse produto aqui é o sonho de consumo de muito arquiteto que vem. Que legal! E esse piso aqui, Luísa, dica que nós damos para usar esse piso? Uma varanda, uma cozinha, um espaço gourmet. E aqui a paginação desse piso, ele tá em chevron, que é o encontro direto do piso, direto, né? Direto com cortes, exatamente. Que legal, olha, uma proposta bem bacana, gente. E esse piso aqui é a madeira. E são multimadeiras. Multimadeiras. De reflorestamento e demolição. A gente junta um pool de madeiras e dá esse piso maravilhoso que a gente tem aí. Legal. E aqui, gente, nós vamos falar do nosso piso que nós falamos a semana passada. Isso, é. Que é o cumaru. Aquele piso super sofisticado, nobre. E aqui nós temos aplicado no estúdio em formato, né, Luísa, de réguas. De réguas. Formato tradicional. Tradicional. É. Esse aqui, vocês viram, né, a diferença de um piso bem natural e um piso mais sofisticado. Mais sofisticado. Então esse piso assim, ó, dica para usar esse piso, que é super bacana. Usar em dormitório, porque ele é um piso que ele remete a esse aconchego, ele é um piso mais, mais imponente, né? Um piso que tem todo esse brilho, né, Luísa? Usar em sala de jantar e estar. É, e vamos continuar ainda vontade. Falando, né, Luísa, dos pisos. Aqui esse é outro temos... espinha de peixe, embora o corte não seja em chevron, né? Ele é cortado 90 graus. Sim, é diferente, né? Olha só, pessoal, a paginação aqui, ela vem 90 graus. Aquele que nós vimos, ele encontrava isso, um com o outro, isso. Né? Esse aqui é bem diferente. E uma curiosidade, esse piso com esse acabamento, somente o estúdio Luísa Pilau trabalha. É exclusivo. Esse acabamento todo fosco. Fosco. Ele tem uma aparência, na verdade, graça, de um piso quando lixado. Um piso quando tu lixa e não passa nada. Embora o nosso esteja protegido, a aparência dele é que é de piso lixado. Claro, e aqui é o mesmo piso, né, Luísa? É o mesmo piso. Olha a curiosidade. É a mesma essência, é a... de cumaru, de talari.
Tauari, olha. O mesmo piso aqui, a gente, Tauari e Tauari. Só que aqui, esse processo de especial que só o estúdio trabalha. E aqui nós temos um outro tipo de acabamento. Que é o mais tradicional. Que é o tradicional. Com verniz de fábrica, 7 camadas, aquela coisa toda. Sim. E manutenção, gente, dos pisos de madeira. Super interessante tocar nisso. Somente um pano quase seco. Quase seco. Não se passa cera no piso de madeira. E continuamos com a nossa promoção do piso da madeira Kumaru, com os 10% de desconto para quem falou que viu Arquitetando com Graça Brenner. A própria Luísa Pilau tá sempre no estúdio, ela dá toda essa atenção e todo esse carinho. O estúdio, ele fica localizado na Rua Lusitana, 1238, tem estacionamento bem na frente. E muito obrigada, até a próxima semana. Beijo. Tchau.